muito difícil, né, dizer assim, ai, de onde vem a ideia? É, de várias coisas. Eu acho que um roteirista, ele está sempre, principalmente de novela, né, e novela é uma obra aberta, que dialoga com a sociedade há mais de 70 anos, tem que estar sempre meio ligada, né, no que está acontecendo, o que gera curiosidade, quem são as pessoas por trás dos números, né? Tem meu lado pesquisador, eu adoro uma pesquisa, eu adoro uma estatística, mas eu também fico muito curiosa em entender quem são as pessoas. Então, por exemplo, em Bom Sucesso, né? A Paloma surgiu quando eu li uma pesquisa do IBGE falando que tinha aumentado o número de mulheres chefes de família. Então, quem são essas mulheres com dupla jornada? Elas podem sonhar? O que acontece se elas acharem que vão morrer, né? E a mesma coisa surge um pouco com essa novela Vai na Fé. É uma novela mosaico, ela não tem um universo, ela tem vários universos e esses universos ajudam a falar de assuntos da contemporaneidade. Então, justiça é um assunto, privilégio e meritocracia é um assunto, como a nossa percepção sobre vários temas, né, mudou ao longo das gerações. Então, a gente tem uma família multiracional ali no coração da novela. Como é que, sei lá, assédio, por exemplo, é visto por uma menina de 20 anos, uma mulher de 40, uma mulher de 60, homem de 20, 40, 60. Então, coloquei uma questão aí, mas eu acho que um dos temas da novela também é essa visão, né, diferente entre as gerações e como que a nossa percepção do mundo mudou e como é que a gente se adapta a esse mundo novo. Ó, é só uma mulher forte, guerreira, mãe, batalhadora. Ela, no momento, quando começa a novela, ela tá segurando, né, as contas da família, vendendo as quentinhas que a mãe, junto com a amiga dela, Bruna, que a mãe dela faz e cozinha porque o marido perdeu o emprego na pandemia. É uma mulher que ama a sua família, uma mulher de fé, e é uma mulher que ela não é perfeita, ela é como tantas mulheres, né? Como a gente, ela erra, ela acerta. Às vezes ela erra tentando acertar, aprende e segue em frente. Vai na Fé também é uma novela que fala um pouco disso, que as pessoas não são uma coisa só, né? Isso foi um insight que eu tive vendo o Focus Group e a pesquisa, né, qualitativa que a gente chama, lá de Bom Sucesso, né? Como o público entende que uma mocinha pode errar, né? Ou que até um vilão pode ter um gesto surpreendente. Então, a Sol, ela tem isso, assim, dela ser uma mulher que é uma mãe de família, uma mulher de fé, uma mulher casada, mas que ela pode sim subir num palco e dançar e manter sua integridade. A família, né, a família da Sol, uma família multigeracional, no sentido que mora a dona Marlene, a mãe, a Sol, o Carlão e as duas filhas. E é uma família que vive nesse momento um grave problema econômico, eles não conseguem fechar as contas. O Carlão perdeu o emprego durante a pandemia, não conseguiu voltar a trabalhar, ele é professor de boxe, ele foi um lutador de boxe com algum sucesso, se tornou professor, não conseguiu se inserir de novo no mercado. E esse problema, né, das contas, de fechar as contas, é um problema que mina um pouco e que gera conflito na família. Mas é uma família, como eu disse, super afetuosa. É um valor, assim, que a novela traz, essa família amorosa. E é uma família também que tem a Jenny, né, que é a filha da Sol, que é a primeira da família que vai entrar na faculdade. E tem uma frase muito bonita que a Sol fala pra Jenny, que ela fala: você vai mudar o futuro da nossa família e vai ser através do estudo. Eu acho que A Volta de um Namoro do Passado é um clássico, né, da novela. E Sol, enfim, tem um romance no passado com o Ben, que eu espero que volte, vai voltar, assim, o Ben vai voltar para a vida da Sol de uma forma surpreendente. É até ridículo falar de uma forma surpreendente, mas sim, de uma forma surpreendente. E a Sol vai conhecer o Lu, e o Lu, na verdade, vai se encantar pela Sol, né? Porque o Lu, ele é um cara que se apaixona, mas ele se apaixona e dura uma hora, passou, se apaixonou de novo, passou, se apaixonou de novo, e pela Sol ele acha, vai achar que tá sentindo uma coisa diferente. Mas a Sol, ela preza a família dela, ela é uma mulher íntegra, ela tá no casamento com o Carlão, e aí, né? Eu acho que as tentações estão no mundo, mas a Sol, ela é uma personagem positiva e a gente está tratando ela com todo o respeito, com todo o carinho que a gente tratou
a Paloma, que a gente tratou, a Elisa, que são protagonistas fortes, como o Sol é também. O que eu quero transmitir com essa novela? Para que as pessoas veem novela, né? Elas vêm para fantasiar, elas vêm um pouco, sei lá, para escapar um pouquinho da realidade, mas também para refletir sobre a realidade, para ter assunto, né? Hoje, então, nas redes sociais, isso é amplificado, né? Através dessas ferramentas, para pensar sobre sua vida, para se identificar, né? E para achar, às vezes, formas de conversar sobre alguns assuntos com pessoas próximas que estão vendo a novela com você. Enfim, por vários motivos as pessoas assistem uma novela. Mas eu acho que vai na fé, a gente vai começar junto com o ano de 2023, né? Depois do auge de uma pandemia, um ano novo. Então, acho que a gente quer trazer uma mensagem de... Eu quero trazer uma mensagem de esperança, de fé, mas também de empatia, de afeto pelo próximo. Eu acho que a gente pode começar esse ano de 2023.